Copa Cidade Verde de Futebol Sub-13, vamos ver quem garantiu classificação para as oitavas de final da Copa Cidade Verde Sub-13. O Galo Carijó abre o placar com Wesley em chute cruzado da direita. Bola rasteira no canto esquerdo do goleiro. João Luiz amplia para 2-0 River. Bom lateral Wesley, mais um gol apoiando o ataque, 3-0. Klebert Pereira faz virar goleada, 4-0 River. Wesley no estilo bola forte no pé direito e o quinto do Galo. Klebert Pereira faz o sexto gol. Olha aí o quarto gol de Wesley e o sétimo gol do River. Lucayan também deixa o seu, 8-0. Outro destaque do Galo é o 9, Klebert Pereira. Belo gol, 9-0. Santiago entra em campo para fazer o seu e decretar a segunda vitória do River na Copa Cidade Verde por 10-0. Classificado para as oitavas de final. Segundo jogo, em campo pro Morar de azul escuro e Rei dos Reis. Primeiro tempo até com chances de gols de ambos os lados, mas a bola não entrava. No segundo tempo, de bola parada, a rede finalmente balançou. Do meio da rua, Ian Riquelme acerta esse lindo chute. Foi o gol da vitória do Promorá, o gol da classificação para as oitavas e final. Terceiro jogo, Piauí Esporte Clube e Fundação Garra. Ian Antônio, na base da categoria. Gol de gente grande no Lindolfinho. Olha a visão do garoto. Fundação Garra 1, Piauí 0. No finalzinho do primeiro tempo, Igor entra na área, vê o canto esquerdo aberto e chuta cruzado para fazer o segundo gol da Fundação Garra. O garoto Igor estava inspirado, recebe passe de Rian Antônio para colocar na galeria dos gols bonitos da Copa Cidade Verde. Fundação Garra 3, Piauí 0, golaço, hein? Placar final. E já são 8 times classificados para as oitavas de final da Copa Cidade Verde de Futebol Sub-13, Escolinha Fla, Boca Juniors, River, Promorá, Garra, Piauí, Parque Real e Escolinha do Dirceu. Mais 5 grupos definem classificação na quarta e na sexta, quando conheceremos todos os 16 que avançam para o mata-mata da competição.